Que foi, Richardinho? Morre a segunda vítima de assalto milionário no interior de São Paulo. E quatro pessoas foram feridas em que foi, Richardinho? Na Espanha, depois do intervalo. Richardinho. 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 Nunca atendia. Será que as famosas... Richardinho. Ronaldo Esper está de olho e ao vivo vai fazer as correções para deixar os looks ainda Richardinho. Mais bonitos. Richardinho. É nessa quinta, que foi? Aqui hoje em dia. Richardinho. Richardinho.